entrando numa das cidades mais seguras do mundo. Bem-vindo ao Rio de Janeiro. Viver sem conhecer o passado é andar no escuro. Eu sei porque eu tô vivo há quase 600 anos. Eu vi muita coisa. Posso contar. Sorriso dela, sou capaz de enfrentar um exército inteiro. Onde ele for, mesmo daqui a mil luas, Janaína vai estar sempre com ele. Tenho medo que o que eu sinto por você possa te fazer mal. Ninguém pode adivinhar o futuro. É do passado que eu tenho medo. Janaína! Janaína! Somos o Movimento Revolucionário da Ação Democrática. Vamos atacar e comer nossos inimigos. Eles estão passando a superfície do teto. Atira no mesmo quadrante. Janaína! Cada segundo ao seu lado é uma eternidade. Mesmo sem perceber, todo dia a gente está lutando por alguma coisa.